Olá pessoal do canal do Cício e da Madalena. Nós estamos na cidade de Poço Fundo. Aqui está o meu primo, que vocês já conhecem. Atrás aqui está a Madalena. E nós estamos indo ali na Copfan para buscar a esposa do Toninho, que é a minha prima, Rosinha. E o que é a Copfan? E nós vamos aprender agora um pouco sobre café orgânico. É, Copfan é uma cooperativa? Cooperativa de produtores familiares de Poço Fundo. Fala pra cá, fala pra cá agora. A cooperativa de agricultores familiares de Poço Fundo e região. Olha aqui. Que é aqui embaixo, ó. É aqui, ó. E pensa num café saborosíssimo que sai daqui, gente. Eu tive o privilégio de tomar já. Ai, mas é bom demais, viu? Bando mais da conta. Olá pessoal, tá marcado ali Copfan. Aí vem cadeia do bem, do grão para a xícara, construindo uma cadeia do bem. E aqui está a entrada, né? Eu não sei se pode gravar, então só vou gravando só até aqui. Se depois eu não puder gravar, eu paro. Toninho, você sabe se eu posso entrar gravando aí ou não? Pode. Posso? Então lá, tá liberado, gente. Então aqui está o prédio onde a nossa prima trabalha. E já observei uma coisa, que eles são muito amorosos no sentido de plantas. Eles gostam muito de plantas, ó. Flores lindas. É. Ali está a minha prima, devidamente mascarada. Toninho, tem certeza? Hã? Tem certeza? Dá um pouquinho, hein? Isso aqui é uma parte, na verdade a Copfan são três núcleos. Tem aqui, tem o departamento técnico lá, que são os engenheiros agrônomos. E lá pra lá tem o armazém onde estoca o café. Vamos ali conhecer a cafeteria. Olha, até aqui não tá aqui. Bom pessoal, eu espero que vocês comecem a se sentir como eu estou me sentindo agora. Deixa eu primeiro fazer uma pergunta aqui. Bom dia! Bom dia! Tudo bem? Tudo jóia! Seu nome? Edivânia. Edivânia, tem uma amiga Edivânia. Você trabalha aqui há quanto tempo? 6 anos e meio. Gosta? Muito! Pelo que eu vejo, vocês amam, né? Isso! Eu aprendi que vocês são uma família. Com certeza, né? Família Copfan. E aqui o pessoal tem, gente, uma coisa maravilhosa. Café de primeira qualidade, tá? Eu estou mostrando pra você aqui, ó. A Copfan, ela produz café feminino, como vocês podem ver. O preço, R$31. Agora eu digo para vocês o seguinte, meio quilo. Mas vocês vão estar tomando café, gente. C-A-F-E, café. Fala para nós explicar, tá? O que consiste o café feminino. Fala para nós rapidinho. Então, o café feminino, ele é um café produzido pelo grupo de mulheres que a gente tem aqui. A Copfan, a gente tem um grupo, né, que é o grupo MOB, Mulheres Organizadas Buscando Igualdade. Então, o grupo foi criado em 2006. E aí as mulheres, antes elas só, né, acompanhavam os maridos, então elas não tinham direito a voto na cooperativa. E aí a partir de 2006 elas resolveram criar esse grupo devido a uma das mulheres ter perdido o marido, né? E aí ela teve que acompanhar a produção, né? Uhum. E aí elas se uniram pra poder estar participando, ter direito ao voto e tal. E hoje elas têm esse grupo que produz café, além de café elas têm produção de hortaliças, né? Tudo orgânico. Tudo orgânico. E elas desenvolvem vários projetos, né? Através desse grupo e que tem a comercialização do café também. Ela tá atendendo o pessoal. Bom, então é o seguinte, como ela tá agora em atendimento, ela deu só uma pitadinha aqui para nós. Aqui nós temos então o café orgânico familiar, que nós tomamos ontem, né, Rosinha? Tomamos desse aqui ontem na casa da Rosinha. Nós temos as sacolas, que uma vez que você compra, você vai levar o café. Temos aqui também, gente, outros artigos, tá? Olha só, botas da Copfan. Aqui. Camiseta. Temos aqui também como é que eu poderia chamar isso daqui? A gente usa muito isso, né? Ai, pensei que tava aberto. A gente usa muito esse tipo de bota pra andar na roça. É, tipo isso aqui, né? É, igual a Madalena tá aqui, pessoal. É, tipo um coturninho feminino, esse que dela tá com jeito que é feminino também. E temos também bonés, camiseta. Camiseta que eles produzem, chapéus que eles produzem. Tudo com a marca. E
Continua outros, aqui, ó. Outros tipos de café. Certo. E o aqui em cima nós temos chapéus, também masculinos e femininos. E o ambiente é muito agradável. O pessoal tá ali, apreciando um café, tá? Vou mostrar para vocês aqui o cardápio. Ó, interessante, gente. Olha, é café. É feito tudo com café. É feito com pó de café. Feito tudo com pó de café. E aqui deve ser coador de papel, ó. Isso aqui, Toninho, é o que que é? Deve ser coador de papel? É coador sim, Madalena. Você acabou de falar, ó. Aqui, ó. A prova tá aqui, ó. Ó. Né? É papel de coador. Papel de coador. E aí dentro vem... No cardápio, né? Café italiano, brasileiro, americano e por aí vai. Por aí vai. Eu acordava pra dar uma lá pra eles, escutava. Agora eu vou dar uma saída com meu primo lá pra fora pra gente dar uma volta. Vou mostrar pra vocês o painel da recepção da Cofan. Certo? Bom, gente, eu... Estou saindo daqui com a Madalena, com a minha prima e com o meu primo, porque nós temos um compromisso. Mas aqui está a Rosinha, com esse coração que Deus deu para ela. Ela me deu aqui um folder. Um aqui, folderzinho, com né? Uns tipos de cafés. É, um folder. É, tem aqui café orgânico. Deixa eu ver, eu peguei para você. Foi esse roxinho. E peguei o familiar, daquele que você tomou em casa ontem. Peguei esse. O roxinho, feminino, orgânico. E tá aqui a Rosinha. Dando um presente para Madalena, que automaticamente é um presente para mim também. É para ele, né? São dois, são dois. Olha lá. E eu fico feliz por essa amizade que Deus nos tem dado. E aqui diante do logo da Cofan, que beleza. Obrigada. Vamos lá então? Um abraço nela. Essas as duas é uma benção de Deus. Aqui estamos então, diante do logo da Cofan.